As cantigas não deixam enganar. O final do ano bate as portas. E muitas crianças já escreveram as cartinhas para o Papai Noel. Os pedidos estão na ponta da língua. Eu pedi um patinete, um carro do Quest Pell e um Pokémon. Eu pedi um patins. Eu uma boneca. E você? Eu escolho uma boneca que tem dois cachorrinhos. X-Men. E para que o Natal das crianças mais pobres também seja cheio de alegria, os Correios dão uma ajuda. O vídeo promocional da campanha já circula na internet. Se você não mora lá no Polo Norte, se você não entra pela chaminé, se você não tem renas no quintal, mas acredita no Natal. Não se preocupe, minha amiga. Nada disso se precisa, você também pode ser Noel. É a campanha Papai Noel dos Correios que existe há 27 anos. As cartinhas para o Bom Velhinho devem ser escritas por crianças de até 10 anos de idade em situação de vulnerabilidade social. Entre 2005 e 2015, mais de 4 milhões de pedidos foram atendidos graças a voluntários espalhados por todo o país. Vai lá, escolhe uma cartinha, você tem a oportunidade de ver aquela que está mais adequada àquilo que você está pensando em poder contribuir. Deixa nos Correios e os Correios fazem a parte da logística. Todos os carteiros são assistentes de Papai Noel até o Natal. A Thaís aproveitou o lançamento da campanha nesta sexta-feira para já escolher 60 cartas. Esses pedidos vão ser atendidos por funcionários da empresa em que trabalha. É uma sensação maravilhosa. Na verdade, tem alguns sentimentos bem envolvidos, né? Tem algumas situações aí que talvez já tenha passado na vida, então é bem gratificante. Os selos de Natal dos Correios também foram lançados oficialmente pelo Papai e Mamãe Noel.